Luciano Murakami, vim aqui a convite do nosso amigo Junior Yubi a poder participar e falar um pouquinho sobre o cacau da Amazônia, né, que é um fruto fantástico e que é onde sai o nosso alimento, o chocolate. O cacau, ele é originário da floresta amazônica, né, América tropical, desde o Peru até o México, o nosso Teobrona cacau. E conhecido também por ser matéria-prima, o alimento dos deuses, que é muito apreciado no mundo inteiro. A manteiga e o óleo da amêndoa de cacau, que é utilizado nos produtos da indústria farmacêutica. E também pode ser utilizado, o cacau ele tem uma diversidade de utilizações, desde a polpa do mel para ser utilizado nos pudins, nos sucos, nas geleias, né? E existem estudos em 2015 que foram realizados sobre o plantio consorciado da banana e do cacau irrigado na região do perímetro irrigado do tabuleiro de São Bernardo, que contempla os municípios de Almeida e Araiose, que é a região do rio Parnaíba. Que isso futuramente será uma benéfica para a cacauicultura brasileira. Uma nova área, um novo terroir, novos aromas, novos sabores. O mercado de chocolate cada dia mais está crescendo através do chocolate de origem, que são chocolates utilizados de cacau de apenas de uma região, né, que vai imprimir as suas características próprias, únicas, né, como sabor, aroma da sua região, da sua localidade, do seu terroir. E também existe hoje que o mercado que está mais crescendo é o chocolate Bintubar, que é um chocolate de processamento da amêndoa barra, né, que é da escolha dos grãos até a embalagem final. Que o movimento Bintubar foi iniciado na década do Amazonas, nós também temos a cacauicultura como atividade econômica. E nos municípios que têm a cacauicultura são Borba, Silves, Olinda do Norte, Urucuri, Tuba, Nova Aripuana, Manimoré, Humaitá e Boca do Acre, para você, que eles têm o plantio, o principal foco lá é o cacau selvagem, o cacau de várzea. Né? E também temos, assim, no estado do Mato Grosso, e no Mato Grosso nós temos também temos plantio de cacau na região norte do Mato Grosso. Nós temos Paranaitá, nós temos Alta Floresta, em Rondônia nós temos Porto Velho, Cacoal, Ji-Paraná, Ariquemes. Então, a cacauicultura é muito forte na nossa região amazônica. E em breve agora no Maranhão, através dessas experiências, do plantio do perímetro, lá no perímetro irrigado de São Bernardo, que vai ser fantástico, porque nós teremos um novo terroir brasileiro. E aí, agradecendo desde já, né, uma grande incentivadora, uma ótima profissional, a nossa chefe Fernanda Lisboa, que é proprietária do Chocolate Tapuio, por levantar essa bandeira, né, esse conceito do Bintubar, da amêndoa barra, aí no Maranhão. Agradeço pelo convite a participar desse lindo evento que é o Festival das Tulhas. Com muito carinho e com muito profissionalismo do nosso grande amigo Junior Yubi e toda a sua equipe. Muito obrigado e espero participar, ter a honra e o convite de participar nas próximas edições.